Tratar dores no corpo, nas articulações, dor de cabeça, problemas respiratórios sem usar remédios, utilizando apenas técnicas manuais. É o que prevê a osteopatia, uma especialidade da fisioterapia que está entre as 29 práticas integrativas e complementares à saúde previstas no SUS. Esse é o tema de hoje aqui no Nossa Saúde. Fique com a gente. Hoje teremos dois entrevistados: o Douglas Lima, fisioterapeuta, especialista em osteopatia, em biomecânica, professor de osteopatia e também oficial fisioterapeuta da Força Aérea Brasileira. Vamos conversar também com a Caroline Moreira Tremarim, que é fisioterapeuta, osteopata, pós-graduada em fisioterapia cardiorrespiratória, PRG e Pilates. Oi, pessoal, bem-vindos aqui ao Nossa Saúde, um prazer receber vocês dois prazer tudo bem tudo certo por aqui Douglas tudo bem por aí também tudo na santa paz graças a Deus obrigado pelo convite espero que possamos é, transmitir bastante informações sobre a osteopatia a todos com certeza um assunto bastante importante e aí a osteopatia ela foi incluída no, na política nacional de práticas integrativas e complementares à saúde no SUS em 2017, e eu queria saber de vocês, né, como é que vocês veem isso, qual a importância de ter essa e mais 28 práticas aí à disposição da população pelo SUS. Podemos começar com você, Douglas, que inclusive você já trabalhou no SUS lá no Rio de Janeiro, já tem essa experiência, né? É verdade, eu trabalhei durante nove anos no serviço público, e nós conseguimos implantar a osteopatia, dentre outras técnicas, como naturopatia, acupuntura, Tivemos uma gama de, de recursos para os pacientes e é de suma importância porque as, as terapias complementares, como o próprio nome diz, ela complementa, mas ela é de suma importância para, para todos, toda a população, todos os pacientes. E nós tivemos uma experiência com mais de 2 mil pacientes nesses nove anos e várias pessoas puderam ser contempladas com as técnicas de osteopatia. E só tenho a agradecer ao SUS por isso, porque é uma experiência única, não só para o paciente, mas para a gente que é fisioterapeuta especialista em osteopatia, de poder aplicar essas técnicas na população. Com certeza técnicas, né, Caroline, que acabam diminuindo o uso de remédios, que acaba dando ao paciente maior qualidade de vida, né? E principalmente que tem um olhar integrativo, né? É, o perfil do paciente que nos procura é de um paciente que já passou por vários profissionais da saúde, teve um gasto é, de tempo e dinheiro, e não obteve sucesso em algum tipo de tratamento porque se olhava só uma parte do corpo né? buscava um tratamento para joelho para o braço enfim e acabava que a não integração do conhecimento de saúde que a gente tem lá no início da faculdade é, levava a olhar o paciente só naquele pedacinho do corpo e se deixava de usar aquele conhecimento do todo do corpo e muitas coisas acabavam não tendo solução né então um exemplo bem comum que aconteceu esse ano é com o covid é do paciente ter, uh, ter tido um Covid uh, importante, com comprometimento pulmonar, e passar a desenvolver formigamento no braço, por exemplo. Né, E e, e a vários profissionais e, e procurando uma causa para aquele formigamento no braço, e aí a gente, profissional de, de osteopatia, começa a fazer uma correlação com pleura pulmonar, por exemplo. Tá? Então, formigamento vindo de pleura pulmonar e não de um. Uh, músculo, de uma compressão nervosa na cervical, né? Então a gente é, faz com que esse paciente não tenha que passar por ortopedista, neurologista. Ali na sessão a gente consegue integrar toda essa informação e evitar um custo alto para o paciente. Com certeza vai tratar lá. É a causa e não somente o sintoma. Né? Então, é eu o que eu acho de mais fantástico em todas essas práticas: é o fato de tratar né, realmente o ser humano de uma forma holística, de uma forma integral e não apenas como um doente. Né? Agora, aqui no Brasil, a, a osteopatia é uma especialidade da fisioterapia. Né? Então, somente fisioterapeutas podem exercer essa prática, é isso? Isso mesmo. O Douglas é da Associação dos Osteopatas do Brasil, ele está bem por dentro das <laughs> regras. É isso então, Douglas? É, justamente. Aqui no Brasil, ela é reconhecida pela fisioterapia, né, o sistema crefito-cofito, ele reconhece a chapatia e a quiropraxia como especialidade do fisioterapeuta. Em alguns países, tem, cada, cada país tem uma sua particularidade. Por exemplo, nos Estados Unidos, o osteopata tem que ser médico. Em alguns países da Europa, o osteopata é uma profissão. Então ele é independente, ele não precisa ter outra profissão. Nós aqui no Brasil somos especialistas, então nós, nós temos que fazer uma formação, um curso de formação complementar dentro da própria fisioterapia e ela é reconhecida pelo nosso conselho, tanto regional quanto federal de fisioterapia e terapia ocupacional. Em média, quanto tempo dura a formação em osteopatia? A formação ela gira em torno de 2.500 horas, mais 500 horas de prática supervisionada. E dá um total de 5 a seis anos de formação, além da fisioterapia. É bastante tempo, né? Bastante tempo. Justamente... Dentro das formações. Pode, pode falar, Douglas. Dentro das formações da fisioterapia, ela é a maior que nós temos, né? Em relação a tempo e cargo horário. Até porque vocês tratam de musculatura, tecido, sistema circulatório, ou seja, é bastante complexo, né? Sim, a gente tem que estudar todo o corpo humano, né? O paciente normalmente nos procura com uma queixa no sistema musculoesquelético, mas é, fazendo uma anamnese, né, procurando uh, encontrar disfunções osteopáticas, que é diferente de um diagnóstico médico, né, que é o diagnóstico do osteopata, a gente pode correlacionar com outros sistemas, como, por exemplo. O paciente vem com uma dor nas costas e aí no, na minha anamnese eu encontro uma disfunção de estômago. Aí a gente trata a parte da víscera em si para melhorar aquela dor nas costas. Né? É, ou qualquer repercussão no sistema musculoesquelético, a gente vai procurar a causa, seja em víscera, seja no crânio, né? seja nos olhos, na no aparelho. Da mastigação. Então a gente olha o corpo todo e faz essa correlação para ver se aquela dor que o paciente nos procura, por sermos fisioterapeutas, né, a gente está muito associado com essa imagem musculoesquelética, se ela de fato vem do sistema musculoesquelético ou se ela está vindo de um outro lugar distante. Porque às vezes uma dor de cabeça dá um reflexo nas costas, às vezes uma dor nas costas dá reflexo no pé e assim por diante. É isso? É, ou então uma dor de cabeça vem do fígado, né? E aí a gente trata o fígado. Então a gente tem que é, ter esse olhar, né? É, de todos os sistemas é, funcionando de maneira equilibrada, correlacionada e, e onde a gente é, é, espera uma repercussão, né? Então. É, é, é bem lá básico do início de formação, mas quando o profissional acaba se especializando muito, ele, acaba, ele, ele deixa de raciocinar dessa forma no dia a dia e uh, faz com que se olhe só o local onde a dor está tá sendo expressada, né? Então o que exatamente é a osteopatia? A Carolina já já deu, fez um resumo aí, a doutora é excelente, né? É uma grata surpresa encontrá-la aqui. E a osteopatia, eu costumo dizer que ela não é um método, ela é, ela, ela é uma mistura de arte, filosofia, ciência. Então, nós temos esse, esse essa gama de experiências que a gente pode proporcionar ao paciente. É, e o diferencial da osteopatia é esse olhar que a Carolina comentou. É, nós avaliamos o, o, o indivíduo, ou nós enxergamos o indivíduo como um todo. Ele é um ser in, indivisível. A gente não pode separar o corpo humano dele nem o meio no qual ele vive. Então, a gente tem esse olhar integrativo para o paciente, assim como a osteopatia é uma terapia integrativa. Então, o nosso olhar tem que ser integrativo. E a osteopatia ela tem como primícia o tratamento manual. Então, nós não utilizamos nenhum recurso a não ser as mãos para o tratamento do paciente. Conforme a, a doutora Carolina estava comentando, então, se eu tenho um paciente que ele tem uma, uma alteração estomacal, uma, uma alteração gástrica, ele tem os seus nervos que vão para essa região, que saem da coluna, que saem do crânio. Então, nós enxergamos essas disfunções, avaliamos o paciente e o tratamento que nós propomos é inteiramente manual. Não tem remédio, não tem nenhum tipo de intervenção de equipamento, é só mão. Então, o chopetia é isso para. Eu vou, vou expressar até a minha opinião. Ela é ciência, ela é arte e ela é filosofia. E a terapia que nós utilizamos para a cura do paciente são as nossas mãos. Maravilhoso. A gente ajusta as pecinhas e o corpo se autoequilibra. Quando a gente fala em osteopatia, no primeiro momento associa ao tratamento de coluna, por exemplo, né? dores musculares. Mas, como vocês falaram, vai muito além. O uso da osteopatia ele é bastante abrangente, pelo que eu estou vendo. Dor de cabeça, problemas respiratórios, problemas gástricos, como o Douglas falou. Mais o que, por exemplo? Cólica menstrual, é, bruxismo. Tem até é, grupos que trabalham é, com infertilidade também. Né? Então até nisso a gente consegue atuar e a osteopatia pediátrica também é, faz um, um trabalho de prevenção muito bonito já tratando bebês recém-nascidos, né? é, procurando é, assimetrias no crânio desse bebê é, que possam repercutir é, num refluxo. Num bebê irritadiço, que dorme mal, é, uh, e futuramente um bebê com problema de ocusão ou com dificuldade de mamada por posicionamento de mandíbula, a gente tem também problemas é, que são queixas muito comuns das mães, né? De bebê recém-nascido, constipação, é, futuramente evitando problemas de, é, visuais, né? Por alterações de face, simetrias de face. Então, a gente atende todo o público, né? desde o recém-nascido é, até o idoso sem limite de idade. E eu estava ouvindo a Caroline falar aí sobre a questão dos bebês, que a gente vê muitas mães sofrendo com bebês com refluxo, bebês que choram, bebês com vários problemas e, de repente, encontrar na osteopatia uma forma de ajudar essas mães, esses bebês, sem utilizar remédios. É, é incrível, né, gente? E evitando problemas lá na adolescência, né? Uma escoliose pode ser evitada na própria infância, nos primeiros meses de vida, né? E que vai aparecer numa menina lá no, no estirão de crescimento, né? No menino. Então, é uma maneira de prevenir, né? Então, isso gera muito menos custo para próprio sistema de saúde quando for é, utilizado. Né, no, na saúde pública, ou para os pais, né, evita cirurgias. Então, a gente consegue fazer um trabalho de prevenção de verdade, né, desde a infância. Douglas, você quer complementar? É, justamente o que a, que a doutora Carolina falou é verdade. Né? Uma vez me perguntaram: um profissional da saúde me perguntou assim, o que, que, que a osteopatia trata? Eu falei, pessoas, seres humanos. Então a gente trata desde o bebezinho até o idoso, sem concepção, temos técnicas para todo esse tipo de público, e a, o que a doutora Carolina falou é sensacional, aqui é a prevenção, porque a osteopatia é muito atrelada àquelas técnicas de estalar a coluna, que é apenas uma ferramenta que nós usamos. Mas a ideia central é preparar o indivíduo, o corpo do indivíduo, para que ele se autocure, se ele, ele autorregule. Quando a gente fala de um adulto, isso é simples, porque o adulto ele vai te dar uma resposta verbal. Agora, um bebê, não. Um bebê ele vai ter que ter uma resposta corporal. Então, o olhar do osteopata é enxergar o todo, inclusive as respostas subliminares ou as respostas corporais. Então, o que a doutora Carolina falou é totalmente pertinente. Né? A osteopatia é ampla, ela é sensacional, é fantástica. Acho que, pela nossa fala, vocês devem perceber o quão nós somos apaixonados pelo que nós fazemos porque é um universo totalmente diferente de tudo que a gente vê no dia a dia, né? E como é bom saber que isso é integrativo, é bom saber que, que podemos é, oferecer isso para toda a população. Com certeza, é muito bom a gente saber que tem à disposição essa técnica, onde a gente não precisa realmente estar é, tá aí se enchendo de remédio, né, gente? Que a gente vê, é muito comum, tá com uma dor, toca um Dorflex, toca um remédio. E aí a gente fica dependente disso, né? Então, ter essa e outras tantas técnicas à disposição que evitem que a gente vá para a lopatia e que tenha mais saúde, mais qualidade de vida, realmente é fantástico. A gente vai fazer um pequeno intervalo agora. Nós vamos para uma pausa e voltamos na sequência com muito mais informações para você sobre osteopatia. Saia daí. Música Voltamos com Nossa Saúde e seguimos o nosso bate-papo aqui na série de entrevistas sobre as práticas integrativas e complementares à saúde previstas no SUS. Hoje o tema é osteopatia. A gente está conversando com Douglas Lima e a Caroline Tremarim. E aí eu quero saber como é que é o dia de você, o dia a dia de vocês, como é que é o trabalho, é, qual o perfil de público vocês atendem, quais são as maiores queixas. Começando por você, Caroline. Então, eu aceito desde bebezinhos, né? Recém-nascidos, é, crianças, adolescentes e trabalho com até o idoso. O perfil que procura mais acaba sendo aquele que tem alguma queixa é, é, musculoesquelética, né? Então, vamos supor, vem muito ciatalgia, né? pessoa com muita dor no ciático. Ou então dor cervical, dor lombar, dor lombar, isso é o, é o que mais vem. Só que quando a gente começa a conversar com a pessoa, que a gente dá a nossa atenção, uma consulta bem demorada, detalhada, né? A gente percebe que tem muita coisa além daquilo ali para a gente ver e tratar. Então a gente vai educando aquele paciente também o que ele pode nos procurar, né? E esse é o paciente que indica para o outro, para o outro, e acabam vindo com queixas. É, hoje eu já recebo de tudo, né? É, queixa gástrica, é, cólica menstrual que, que não cede com, com medicação, é, dor de cabeça é um campeão também, formigamento no braço. Então, assim, dá de tudo. <laughs> é bem variado. E você, Douglas? Qual perfil de público você mais atende? Quais as maiores queixas das pessoas que lhe procuram? É, os públicos vão, vão variar de acordo com, com as idades. Então, os bebês, principalmente torcicolo, a gente tem, tem visto bastante casos de torcicolo, assimetrias cranianas, né? Que são os crâniozinhos que têm algumas alterações, que nós chamamos de plagiocefalia, dólicocefalia, é Refluxo gastrointestinal no bebê, é muito comum e as cólicas. No público adulto, a gente tem visto hoje uma procura maior por dor crônica. Então, são aqueles pacientes que têm dores por bastante tempo que não cessam, sejam dores vertebrais, dores na coluna, e algumas alterações. O paciente, quando ele é um pouco mais instruído e conhece um pouco mais a sapatia, ele já nos procura por uma questão intestinal, gástrica, cardiovascular. E na minha vida militar, são as disfunções músculoesqueléticas, alterações de joelho, ombro, coluna e quadril, então são os públicos que mais procuram na osteopatia. E também, esse mais é bem é bem comum. A gente tem muito encaminhamento de dentista, né, por problemas de de oclusão, bruxismo. Né? bruxismo, quando instala a mandíbula, né, a pessoa sente que tem instalido. É, então a gente já recebe bastante esse tipo de público com a parceria dos dentistas também agora durante a pandemia né a gente viu aí é, muita gente trabalhando em casa home office aí não senta numa cadeira adequada não tem uma postura legal não tem realmente um ambiente preparado mesmo nas empresas né vamos lá mesmo nas empresas a gente não tem né, um, um local muitas vezes adequado para que a gente possa Sentar com uma postura ereta adequada e evitar essas dores. E aí, vocês perceberam um aumento no número de casos de pessoas reclamando de dores nas costas, dores na lombar? Como é, como é que foi isso aí durante a pandemia? Como é que tá sendo? Porque a gente ainda tá, né? Não, querendo ou não, ainda tá na pandemia. Ah, a gente sempre diz que, mais do que a postura, o que importa é o tempo que a gente passa nela sem trocar, né? Então, a melhor postura é sempre a próxima é movimento. A gente não deveria ficar o dia inteiro em nenhuma postura, nem que ela fosse a melhor do mundo, tá? Então, o principal é que a gente troque o tempo inteiro, né? Ou faça pausas é, de a cada uma hora, uma hora e meia, duas horas, para quebrar essa baixa de oxigênio que tem nos tecidos, né? Fazendo algum movimento, não só pegando um copo d'água ou indo no banheiro, mas fazendo algum movimento que faça com que a circulação aumente nos tecidos e volte a oxigenar e aí relaxe aquela musculatura. Mas o que eu percebi mais na pandemia é pelo fator emocional, as pessoas acabarem travando muito. Então, eu atendi inúmeras emergências de travamento de coluna, porque as pessoas é, têm uh, um contexto, a gente vive num contexto hoje em que a, a parte emocional, o nosso social, interferem na nossa dor. Né? Então, quando a gente não está bem, a dor aumenta, sempre. Né? E mais do que é, a postura em si ser uma causa, eu acho que é o conjunto que, que fez com que as pessoas é, ficassem com mais dor. Você também percebeu isso, Douglas? É, justamente corroborando o que a, que a doutora Carolina falou, nós temos percebido muito que além dessa questão postural, ou mal postural, digamos, informal dizer, é, muitos dos estresses, é, as pessoas acabam liberando muito cortisol, que é o hormônio do estresse. E ele é altamente catabólico, ou seja, ele é degenerativo para o nosso corpo. Então, essas pessoas que, que trabalham muito em home office também. Pela dificuldade de fazer movimento, de realizar movimento, tem aumentado seus quadros inflamatórios. E o quadro inflamatório, ele pode ser generalizado, ele pode acontecer numa articulação que sofria antigamente e voltou a sofrer, né, como se fosse um ponto fraco, uma zona fraca do corpo. Aquele indivíduo que por anos sofreu de dor na coluna e estava muito bem, porque estava fazendo as suas atividades físicas, tendo a sua qualidade de vida, ele começou a ter um, uma rotina mais domiciliar. E acabou acumulando essas toxinas no corpo que começaram a causar efeito deletério, ou seja, as inflamações. Então, esse perfil do nosso público começou a aparecer também, que é o perfil emocional, que tem essas disfunções que nós chamamos de alterações do sistema nervoso autônomo: pacientes depressivos, pacientes estressados, pacientes que apresentam alterações de dor, seja ela aguda ou crônica, relacionadas aos estresses. Então, o bom também para esse público é saber que ele pode contar com osteopatia também para o reequilíbrio do sistema nervoso autônomo, para poder melhorar essa capacidade de resposta e a regeneração tecidual. Porque não adianta nada o paciente ou o indivíduo é, trabalhar em casa, realizar seus movimentos, se alimentar da maneira adequada e ter um nível de estresse é, exacerbado, seja ele por depressão, seja ele por o estresses, ansiedades e assim por diante. Então, o nosso nosso papel diante da sociedade, enquanto Chopada, também, é fornecer esse equilíbrio do sistema nervoso autônomo, ou seja, equilibrar a parte emocional do indivíduo. Quais os erros mais comuns que a gente comete, né, no dia a dia e que acabam, né, gerando aí disfunções, desalinhamentos, eu, eu penso que é um conjunto, assim, a gente cada vez pega menos sol, né, a gente tá sempre sob luz artificial, a gente dorme muito pouco, quer ser produtivo demais tirando o tempo do sono, que é um estado que a gente não é, tem é, similar no, na no, no nosso período acordado de recuperação dos nossos tecidos, então o sono ele é um excelente cicatrizante, é... A, a falta de atividade física, o ficar muito tempo em casa, né? é, fez com que a gente se movimentasse muito menos, beliscasse o tempo inteiro. Né? Então, mudou o hábito alimentar, diminuiu a atividade física, fez a gente ficar exposto à luz artificial o dia todo, mais parado. Né? É muito comum receber pacientes é, pedindo atendimento de emergência nas segundas-feiras, porque fica muito jogado no sofá. Sim. Muito computador, é, muito celular. Muito computador, muito celular. Então, assim, a gente está vivendo um estilo de vida que deprecia demais a nossa saúde e o nosso emocional. Então, é, falar de uma coisa só é complicado, né? É, eu acho que é um conjunto que faz com que a gente esteja vivendo um, um estilo de vida cada vez mais doentio. Douglas, algum complemento? Concordo plenamente e complementando também o que a doutora falou, é, a gente acabou desaprendendo a respirar. Eu acredito que se é a gente coisa voltar, importante, né? é, pois é, eu até falaria duas coisas importantes, além da respiração que a gente acabou desaprendendo a respirar por questões de ato postural, eu falaria a consciência corporal. Nós desaprendemos a ter uma consciência corporal. Alguns pacientes até perguntam assim: Dom, eu posso correr? Eu falei: se você souber andar, você pode. <laughs> ah, mas eu sei andar, mas você sabe andar da maneira. Começa com quatro, o básico, ficar? né? Justamente. Então, às vezes, a pessoa fica lá 8, 9 horas, sentada e quer correr. Não, eu acho que a corrida altamente benéfica para o nosso corpo, mas se a pessoa sabe andar. Então, aprender, reaprender a respirar. É, é, reaprender a sentir o corpo, ao que nós chamamos de própria percepção, é, trazer de volta os sentidos. Isso é muito importante. Então, voltando à nossa área, a osteopatia ela ajuda o paciente também a se entender melhor, a se compreender melhor, porque nós trabalhamos com toque, trabalhamos com mão. Então, toda vez que eu faço uma técnica manual, eu faço uma, uma terapia manual, eu devolvo a sensibilidade para esse meu paciente. E automaticamente eu ensino ou reensino ele a respirar. Isso é muito importante também, complementando o que a doutora Carolina falou. E agora a gente faz uma pausa, então a gente preparou uma reportagem mostrando para você como exatamente funciona a osteopatia na prática. Como é que são essas técnicas manuais que trazem tantos benefícios para o nosso corpo, para o nosso emocional? Dá só uma olhada. Música a Karen é fisioterapeuta. Por muitos anos trabalhou em hospitais, inclusive em UTIs, com reabilitação cardiorrespiratória. Certo dia teve uma forte crise de lombalgia. O diagnóstico, hérnia de disco. Foi preciso dar atenção às suas dores e ela buscou tratamento com a osteopatia. A eficácia do tratamento, o quanto diminuiu a dor, a mobilidade, tudo isso a própria osteopatia, né, que ela tem uma visão holística, então aí a gente começa a olhar com outros olhos a nossa saúde, começa a ter outros cuidados, né, então isso foi bem bem legal. Hoje ela coordena um curso de especialização em osteopatia em Florianópolis e também é aluna. Está no quarto ano já. Ao todo, são cinco anos de formação. Ela vê o paciente como um todo, né, a gente tem todo todo cuidado, tudo está interligado, tem que estudar muita anatomia, fisiologia, então é uma visão diferente de como como que é a unidade do corpo, né? Como que o corpo funciona? Então a gente começa a buscar realmente essa a saúde é uma busca, né? Corpo, mente, espírito, né? tudo isso que aí a gente vai começa a ter um outro entendimento. E a osteopatia é para todas as idades. Olha só a pequena Helena consultando no caso dela, a queixa dos pais é o sono curto da bebê e também os refluxos. A Bianca conta que buscou informações sobre a osteopatia e decidiu experimentar, até mesmo para evitar o uso de remédios. É, sempre quando eu tinha alguma queixa dela, sempre tem algum remédio, né? E assim, para ser sincera, a gente sempre ia lá e comprava o remédio. E aí, quando a gente chegava em casa, a gente ficava com receio de dar o remédio, por ela ser muito pequenininha. Né? E muitas vezes é é algo que é fisiológico dela ter a cólica até os três meses a gente sabe que é, que é fisiológico assim né, do bebê. a gente foi da mesma assim remedinho quando ela tomou vacina, né? mas que também tem técnicas que dá para a gente usar que não precisa do remédio. Né? A gente viu então aí a reportagem né, mostrando como são feitas essas técnicas manuais, como é que é utilizada a osteopatia, como vocês bem falaram, sempre só usando as mãos, nada de remédios, e mãos que curam, né? O nosso tempo, infelizmente, está terminando, e eu queria que vocês deixassem as considerações finais de vocês, começando com você, Caroline, por favor. É, eu acho que... É importante colocar que as pessoas não procurem só o serviço de saúde quando estão precisando muito urgentemente, né? Em casos de travamento, né? que, que busquem o um osteopata pelo menos umas duas vezes por ano para fazer uma, um equilíbrio geral né? do, do corpo. Assim como a gente leva o nosso carro para revisão duas vezes por ano, a gente também precisa dessa máquina aqui, uma revisada. E que uh, comecem a rever hábitos de saúde, porque é, é, investir na prevenção é muito mais barato do que investir num, num tratamento quando a gente chega num estado assim, é, muito urgente, muito inflamatório. Né? Então, que as pessoas tenham a consciência de nos procurar, é, que a gente pode também. É, ver vários problemas né? e derivar para um profissional quando a gente vê que não é para gente, né? que, é, nós somos profissionais de primeiro contato, a gente não precisa que seja encaminhado por um médico, por um dentista que as pessoas podem nos procurar diretamente. A gente faz uma avaliação para ver se ah, precisa tratar problemas gastrointestinais, problemas de, do aparelho reprodutivo, é, cardiopulmonar, então, e se não for da, do nosso, é, da nossa competência, a gente deriva para um profissional médico, para um dentista, enfim, para um pro outro profissional da saúde, para a gente trabalhar essa interdisciplinaridade, a multidisciplinaridade. É, eu costumo dizer que nós não nascemos para sofrer. Então, toda a dor, ela causa um sofrimento. Toda a enfermidade, ela causa um sofrimento. E como é bom saber que existem profissionais que ajudam a diminuir esse sofrimento. Então, contem com o nosso apoio, né? Nós fisioterapeutas e osteopatas estamos aqui para doar a vocês. A nossa missão é a doação. Então, estamos aqui para doar todo o nosso sentimento, todo o nosso coração, e nós falamos, nós respiramos, nós sentimos através das mãos. Então, sempre que você precisar, não não sinta é, temor em procurar um osteopata. Conforme a doutora falou, nós somos profissionais de primeiro contato. O fisioterapeuta é um profissional de primeiro contato. Então, nós podemos te atender, podemos te ajudar. E não espere que esse sofrimento limite a sua vida. Eu falo também que não só o dentista devolve sorrisos, os osteopatas também tem esse poder de devolver sorriso <laughs> através da livre das dores. Então, Com conte certeza. conosco. Mais prevenção, mais qualidade de vida, mais saúde, né? Muitíssimo obrigada, Caroline. Muito obrigada, Douglas. Adorei conversar com vocês, né? Obrigada por trazer tanta informação importante aí para os nossos telespectadores. Um grande abraço e parabéns pelo trabalho de vocês. Outro. Foi um prazer. Um abraço. Obrigado pela oportunidade. Um abraço a todos. E assim vamos encerrando nossa saúde de hoje. A você obrigada pela audiência. Lembrando que no próximo programa nós continuamos a nossa série sobre as práticas integrativas e complementares à saúde previstas no Sistema Único de Saúde. Até a próxima!